Hoje teremos um relato impactante, aonde o nosso escrito escapou por pouco de ser escalpelado pela lupina perigosa. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Robert Nunes. Vamos ao relato. Olá, JP, boa noite! O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2020, no interior do Piauí. Eu moro em uma cidade pequena, pacata, perdida no interior do meu maravilhoso Piauí. E tenho um comércio GRP, um açougue. Sou conhecido pelo meu apelido. Aliás, eu dei o meu apelido para o nome do meu açougue, já que dessa forma sou muito conhecido aqui na cidade. Vou deixar o meu apelido em off, pois temo pela minha vida. Bom, JRP, em fevereiro de 2020, chegou na cidade uma mulher chamada Geralda e pediu emprego no meu açougue. Segundo ela manjava nos paranauês do atendimento ao cliente. Era experiente, não tinha currículo, mas era muito bonita. Pense numa mulher gostosa, que era essa mulher. Eu não podia ver um rabo de saia, que eu ia logo ficando louco. E aí eu resolvi dar uma chance para essa mulher, para ela me mostrar se ela realmente entendia dos macetes de ser uma açougueira. Ela disse que queria trabalhar ali somente por uns dias, pois logo ela iria embora da cidade. E eu pagaria o dia para ela. Eu gostei da ideia. Logo pensei, se tudo der certo, quem sabe eu não arrumo um amante. Eu sempre fui safado de RP. Tinha uma namorada, mas adorava um rabo de saia. Eu trabalhava muito. Durante a madrugada, eu amanheci o dia acordado, desossando esse boi que tinha chegado. Meu primo, que se chama Benedito, me ajudava no açougue. Eu pagava uma certa quantia para o meu primo para ele me ajudar. E tudo estava indo de vento em polpa. Minha clientela tinha aumentado do dia para a noite. Tudo porque a Geralda começou a trabalhar para mim. Geralda era uma mulher de uns 30 anos de idade, tinha um corpo escultural, cintura de pilão, cabelos curtos e loiros. Vivia com um batom vermelho extremamente sedutor na boca, usava roupas coladas que delineavam o corpo sedutor que ela tinha. E tinha gente que vivia na porta do meu açougue, comprando mesmo que fosse um espetinho de carne que o meu primo Benedito assava durante o dia na churrasqueira para poder ser vendido. Só que GRP Geralda era uma mulher esperta. Fazia muitas perguntas, principalmente sobre os carregamentos que chegavam de boi ou de porcos durante a madrugada. Eu sempre me desvencilhava do assunto, assim como a Geralda se desvencilhava dos seguintes assuntos quando eram perguntados a ela: onde você mora? Com quem você mora? Você veio de que cidade? Nasceu aonde? Fizesse essa pergunta para a bichinha, para o CV, JRP. Ela se aperreava todinha e dizia que não falava sobre a vida pessoal dela. Dizia ser solteira e viver pelo mundo afora. Não tinha residência fixa e dizia que estava morando num sítio próximo da cidadezinha. Era tudo muito estranho. Outro detalhe que passou a me deixar com o pé atrás com a Geralda foi que eu tinha uma câmera de segurança no caixa do açougue. E num certo dia eu chamei um técnico, pois a imagem da Geralda, como te mostrei no particular através da webcam, com registros de hora e data, saía sempre borrada. Tudo aparecia. Eu conseguia ver o caixa, o dinheiro,
Só a imagem da Geralda que ficava no borrão. O técnico disse que não tinha nada de errado com o equipamento. E que o problema deveria estar na minha funcionária mesmo. Aí eu pedi para o meu primo ficar no caixa para mim e verifiquei na câmera e notei que a imagem do meu primo era capturada normalmente pela câmera e que o problema estava realmente na Geralda. Aí eu resolvi comentar com ela, numa certa oportunidade, que eu achava interessante que a minha câmera não pegava a imagem dela, somente capturava um borrão. E ela, rindo, me disse, é porque eu tenho o corpo fechado. E aí eu não apareço em fotos e em filmagens. Eu fiquei estarrecido. E eu disse para a tal da Geralda a seguinte coisa. Nossa, mas que macumba poderosa é essa? E ela, que ria desenfreadamente, me disse, eu nem te conto, seu Robert. Nem te conto. Depois disso, eu desisti de ter essa mulher na cama. E resolvi me livrar dela. Fiquei com medo de RP. Sendo bem sincero com você, foi medo sim que eu senti. Então eu cheguei na Geralda e falei, olha Geralda, eu vou ter que dispensar você, porque eu estou com problemas financeiros. Eu estou apertado, mas eu vou pagar tudo que eu te devo, pode ficar tranquila. Geralda, com um olhar de ódio, me disse, problemas financeiros? Mentiroso! Que problemas financeiros que você tem? Seu dinheiro dobrou depois que eu cheguei aqui. Você deveria estar agradecido. E eu falei para ela, eu estou agradecido sim. E você tem que se lembrar também que você me pediu um emprego por alguns dias, pois logo você iria embora. Sendo assim, você iria me deixar na mão de qualquer maneira. Aqui está o seu dinheiro. E agradeço de coração por tudo. Mas a partir de amanhã, você não precisa vir mais trabalhar. O açougue já estava fechado e somente eu e a Geralda estávamos ali. Meu primo já tinha ido para casa, pois ele iria dormir um pouco e voltaria para me ajudar. Iríamos efetuar esse serviço durante a madrugada, como eu sempre fazia. Então eu levei um susto grande, pois a Geralda, com ódio, deu um murro no balcão de mármore e partiu o balcão ao meio, GRP, e disse para mim, eu apenas quis trabalhar aqui para saber quando a carne chegava, seu merdinha. Hoje, durante a madrugada, eu voltarei e você vai morrer, pois eu vou arrancar o seu couro com você ainda vivo. Me aguarde. E saiu do açougue amassando minha porta. Eu fiquei em choque. E se já estava com medo dela antes, você imagine então depois de tudo isso, né? Liguei pro meu primo, Benedito, e falei se ele ainda tinha sua arma lá na casa dele, escondida. E meu primo disse que sim, que tinha. E me perguntou o porquê dessa pergunta. Então eu disse a ele que quando ele fosse vir para me ajudar mais tarde aqui no açougue, era para ele trazer a arma, porque eu ia precisar dela. Meu primo ressabiado me disse, mas você pretende matar alguém, homem? E eu disse, não, não, né? Eu espero não ter que matar ninguém. Eu preciso da arma para autodefesa. Estou pressentindo que vamos ser assaltados. Veja bem, GRP, eu achei que a Geralda era uma ladra mestre de Kung Fu, pois quebrar a pedra de mármore grossa não era para qualquer pessoa, não, viu? Venhamos e convenhamos. Tranquei tudo. E mais tarde, por volta de meia-noite, o meu primo voltou. Eu já tinha lavado o boi lá fora nos fundos, onde eu tinha uma estrutura para lavar, limpar e cortar. E depois eu guardava tudo no frigorífico, tudo bem higienizado e dentro da lei. Então, GRP, quando o meu primo chegou, eu comecei a contar para ele o que tinha acontecido com a Geralda. E ele, assustado, me disse, nossa, primo, essa mulher linda e linda é perigosa. Eu, hein, que livramento você teve. Olha, GRP, mal sabíamos eu e o meu primo que estávamos longe de livramento. Eu ainda falei pro meu primo, eu estou com mau pressentimento, por isso que eu pedi para você trazer a arma. Fui ameaçado. Com certeza ela pode cumprir a promessa e voltar para me atacar. Quando já tínhamos terminado o boi e íamos pegar os porcos para lavar e fazer a desossagem, algo pulou os muros do fundo, GRP. A luz estava acesa e a gente saiu para fora para ver que barulho que era aquele. Pois alguém estava mexendo nos porcos pendurados lá fora.
prontos para serem lavados e aí sim serem desossados. Só que quando saímos para fora, demos de cara com um ser de outro mundo, arrastando os porcos e jogando eles pelo muro, sendo que nos fundos do açougue era só matagal. Eu vi aquilo e fiquei petrificado. Pense que aquilo pegou os porcos em um impulso, como se estivesse jogando uma chave leve, sendo que os porcos eram extremamente pesados. Jogou com muita facilidade os porcos do outro lado do muro. E depois que aquilo fez isso, resolveu caminhar sobre duas patas na direção da gente. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, pelos mesclados, olhos amarelos brilhantes, seios fartos, curvas acentuadas, cinturinha de pilão, garra aqui. Jesus! Se me pegasse, me cortava no meio, pelo amor de Deus. A face era uma mistura de mulher, barra cadela, barra desgraça da moléstia, GRP. Misericórdia! Eu fiz até o sinal da cruz e meu primo pegou a arma que estava na jaqueta dele e tremia mais que vara verde tentando mirar na ditacuja. Eu peguei a arma da mão do meu primo e disse para ele, deixa que eu atiro, que você tá tremendo demais, homem. E quando aquilo deu um salto para próximo da gente, o meu primo desmaiou. E eu atirei na desgraçada que ainda tentou me arranhar. Me afastei para trás e continuei a atirar. E ela, sendo alvejada, saiu correndo e pulou o muro. Eu sentei no chão tentando respirar. Verifiquei se a peste do meu primo não tinha morrido. Mas ele só tinha desmaiado de RPI e estava respirando, graças a Deus. Escutei um tropé no mato e aquilo saiu correndo. Aí eu resolvi começar a chamar meu primo para ver se ele voltava, né? E ele foi acordando, atordoado. Os vizinhos tocaram o meu interfone para saber o que tinha acontecido, porque eles escutaram tiros. Fui lá atender o interfone, expliquei a situação e graças a Deus, apesar das coisas quebradas e o prejuízo, já que os porcos foram levados embora, eu e meu primo estávamos vivos. Meu primo me disse, olha, com certeza, isso que nos atacou era uma fêmea de um lobisomem e era a maldita Geralda. O que ela tinha de bonita por fora, tinha de podre por dentro. E eu fui obrigada a concordar com meu primo, GRP. Eu não chamei a polícia porque eu achei que os policiais não iam acreditar em mim. Ou no meu primo. O que, que eu ia falar para eles? Me diga. Então, eu contratei uma mulher gostosa, que era o Jet Li, e que queria roubar minhas carnes. E veio se vingar de mim, transformada em uma fêmea de lobisomem. Vocês acham mesmo que ele ia acreditar? Ia nada! Então eu nem chamei, mas no dia seguinte comecei uma obra aqui. Ergui meu muro dos fundos, cobri tudo, fazendo uma edícula nos fundos. Deus me livre de ter que lidar com aquela bicha de novo. Fiquei traumatizado. Decidi não mais desossar a mercadoria à noite, e sim durante o dia. Eu contratei minha tia para ajudar ali no açougue no lugar da Geralda. Minha tia passou a ficar no caixa. Contratei outro açougueiro e quando era de dia eu desossava a mercadoria que chegava com o meu primo. Podíamos trabalhar tranquilos, pois o açougue não estava mais sozinho. Eu gastei mais dinheiro contratando mais 2 funcionários? Sim, eu gastei, mas valeu a pena. Melhor gastar mais dinheiro contratando mais funcionários e ter sossego do que ter que lidar com a Geralda barra peluda demoníaca do inferno. Falar em Geralda, GRP, ela sumiu. Virou fumaça, desapareceu. Eu não sei se morreu ou se está viva aquela moléstia do inferno. Para mim, o importante é que ela desapareceu. E se ela aparecer, vai levar bala. Seja na forma humana ou na forma de fera. Eu não quero nem saber. Ela tentou me matar. Eu não vou deixar essa desgraçada fazer isso de novo, não. Ela não me pega mais desprevenido. Comprei uma arma. E tanto eu quanto meu primo só andamos armados. O que aqui, GRP, é uma coisa normal, né? Já que a polícia fica só na cidade vizinha, que é uma cidade maior. Eu não gostava da ideia de andar armado, mas foi o que salvou minha pele. E a pele do meu primo, que estava comigo no dia do relato. Todo cuidado com essas peludas perigosas ainda é pouco. Eu, quando eu vejo uma loira de cabelo curto nas cidades vizinhas, com o mesmo padrão de corpo da Geralda, Jesus, eu me arrependo.
frio que só, GRP. Me dá uma gastura, meu Deus do céu, eu não sei nem como explicar. Meu coração acelera e aí eu falo pra mim, respira, homem, respira que não é ela não. E logo eu coloco a mão na arma que carrego escondida e penso, ai, senhor, eu tô seguro, calma, eu tô seguro, eu tô seguro. E aí quando eu vejo o GRP, que realmente não é a Geralda, eu dou graças a Deus. Isso foi para mim aprender a não ser besta e contratar qualquer rabo de saia bonito que tem pela frente. Ainda mais um rabo de saia estranho que eu nunca vi na vida. Agradeço a você pelo sigilo e por narrar o meu relato. Que Deus abençoe você e seus escritos e escritas infinitamente. Fiquem com Deus, Robert Nunes. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras. Agradeço ao meu escrito Robert Nunes, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News. Ivete Fagundes, RG Urenil, Samara Diamond, Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal da minha amiga Lu, Luz e Gratidão, pessoal. Cauã Fernando, e Rádio Carvalho News. Acessem o site da Rádio Carvalho News, www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço, como recomendo com certeza. Antes de mais nada, eu quero dar um salve de parabéns a dois inscritos, Cristiane Neve e Alex Cavaleiro do Leão, que fazem aniversário essa semana. Parabéns, felicidades, que Deus abençoe vocês infinitamente, pois vocês merecem. São seres de luz que eu admiro e amo muito. Feliz aniversário para os dois. Salve também para Joyce N. Santos, Edilane Paulino, Thaís Almeida, Paulo Moraes, Regina Silva, Aparecido Carlos, Wilson Ataíde, Lu Toledo, Maria Lúcia Nogueira, Maria Almeida, Guimarães Taboca, do Tocantins, Daisy Pereira da Silva, Letícia Carvalho, Solineide Oliveira, Shirley Zafalon, Tereza Cristina Alves, Miriam Copic, Doutora Jane Lima, Maria do Socorro Silva, Avilmara França, Natasha Lins, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Nilson do Lago, Tânia Lopes, Simone Lima, Maria Aparecida, Marcos Rodrigues, Keliane Ergues, Maria Bezar Santana, Letícia Goulart, Evaldo Ribas, Josué de Souza Pereira, Mr. Silva, Cássia Marina, Carlinha Diva da Jacu, Josiane Ribeiro, Noemi Pasturiza, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Roberto de Souza Camargo, Dara Cristina, Ulisses Vieira de Melo, Clau Maciel, Rodrigo Afonso de Souza, Georgia Minas, Maju Domingues, Eliana Misael, Cláudia Motoli, suas lindas filhas, Lelei Rafa, Karine Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do Milchi Cake, Elias André e seu filho lindo, Erickson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves, Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alex Cabrera de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majesco, de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido, Cici das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Um hashtag treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.